E aí galera, Binho Motovlog Art, diretamente da Avenida do Futuro, uma das avenidas mais movimentadas aqui de Arapiraca. E hoje galera, estou indo ali na Desmoto Arapiraca mostrar para vocês o lançamento da nova CB300F. Vai ser lançada hoje aqui em Arapiraca e vou estar mostrando tudo para vocês já. Tô acabando de chegar aqui na loja. Você já conhece, né?